Ah, aqui tá errado, tá vendo? Eu, tranque... eu não tranquei essa porta? Puts, mano, pulei uma porta. Fala, pessoal do YouTube! Sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo. Estamos de volta com o Reward, o nosso desafio dos 500%. Cada vez mais compenetrado aí no desafio, né? Cada vez mais esperto. Mas já avisei várias vezes aí que a qualquer momento pode dar muito ruim, né? Pode dar muito ruim. Se, se cair um ataque de Mecanoide aqui no meio da base aqui, umas três Centopeia, aí eu, eu já acho que eu não consigo mais voltar disso. Tá? E não é muito difícil não de acontecer isso, né? É bem, bem fácil, inclusive, disso acontecer. Mas beleza, por enquanto ainda não aconteceu. Vamos lá, estamos de boa, né? É, o Elpus entrou na colônia, né? Temos um novo recruta aí. Ele tá indo buscar ali um Trabuco que eu, eu mandei ele equipar mas como ele faz parte agora da nossa do nosso vilarejo, né? Eu vou dar para ele aqui o nome, ele tem um, ele tem um título. Olha aí. ei caramba. Proprietário livre. Não, ninguém tem título aqui, mano. Renunciar. Confirma. É, proprietário livre o quê? É, pai, Elpus sai fora. E o Elpus vai ser o Samuca. Samuca, seja bem-vindo, Samuca. Valeu, mano, por apoiar o canal, seja bem-vindo. É, título o quê, rapaz? Aqui ninguém tem título, não, aqui é todo mundo contra o Império. Você vai ver na hora que a gente começar a ir atacar o Império. Bom, é, o Elpus veio pra base, eu tô com uma missão aqui que eu tô muito tentado a pegar. É, inclusive, já era pra ter. Se seguindo o padrão aqui da Cassandra, aqui, era pra ter acontecido outro ataque já, né? Mas não aconteceu, então pode ser que ela deu um. Um bom espaço aí pra gente respirar. Aqui, ó. Essa missão aqui, ó. É, laranja hipopótamo é uma missão de uma estrela. Chefe de Chosca Tribo capturou 13 prisioneiros de uma facção inimiga sem lugar para prendê-los. Laranja desejo que você os vigie por sete dias até que sua prisão esteja pronta. Eles vão vir com aquela podridão no sangue, aquela coisa de sempre, né? E não pode deixar morrer. Por que, que eu quero aceitar essa missão? Eu tô, eu tô é, inclinado a aceitar essa missão. Porque... Por causa do neuroformador de vínculo psíquico, né? Essa aqui é uma das poucas chances que a gente tem de ter o poder na base, né? De ter o, o link psíquico, né? Fora o, o natural que a gente consegue orando lá na árvore lá essa né, aqui é uma das poucas oportunidades que a gente pode ter. Isso aqui só que são 13, mano. 13 é osso, né? Eu tenho algumas camas aqui, talvez. Deixa eu ver. É, tem uma, uns beliche ali, beliche não, uns colchonetes ali, né? Mas eu preciso de espaço, né? Eu preciso de mais espaço aqui. Então, eu tô pensando. É que se eu transformar isso aqui tudo em, em prisão, é melhor eu tirar essa porta daqui, né? E colocar essa porta aqui, ó. Acho que é a melhor opção, né? Antes de qualquer coisa passar essa porta para cá, mandar o Lucas vir aqui, priorizar esse trabalho e trocar essa porta aqui. Né? Fazendo isso, o ideal mesmo aqui é que eu cancelasse esse acesso aqui, né? O ideal é que eu cancelasse esse acesso, não tivesse mais essa saída aqui, mas não tentarem fugir da prisão pela porta de trás. Se for tentar fugir, foge pelo menos pela da frente. Né? É, quem mais pode construir isso aqui? Acho que o Gabriel também é um bom construtor. Prioriza esse trabalho aqui. Vou pegar ali, ele vai abrir. Aí eu vou ter outra saída aqui para enfermaria que vai ser esse lado aqui. Que eu vou trocar depois, né? A minha ideia é tirar a cozinha daqui. É claro que morreu o hipopótamo também, ninguém tirou ainda. Tá apodrecendo dentro da cozinha. A minha ideia é tirar a cozinha daqui e provavelmente passar ela é, para cá. Ó. Passar ela para cá. e o Vladimir morreu. Boa, Vladimir. Onde ele morreu? Ele tava com. Ele morreu de gripe. Ah, tá, ele não teve imunidade suficiente. Putz, ó, perdeu por 4%. O pior é que ele tava. Com quem é que ele tava com vínculo? o com Staffordshire, né? Ele vai ficar zoado aqui. Meu mascote Vladimir morreu, tomou menos 8 aí. Caramba, por essa eu não esperava. Beleza. No crematório aqui, eu acho que eu coloquei para tirar corpos. Podres. Deixa eu ver se tá aqui. Permitir fresco não, permitir podre sim. Beleza, tá, tá ali. Já alguém tira esse popó Todo ali? Tá apodrecendo ali. Acho que o João tá indo pegar o Vladimir para triturar ele. Hein? Tá leve a impressão. Deixa eu ver como é que tá os bichos aqui em termos de treinamento. É, tá todo mundo sendo treinado. Então tá tranquilo. A minha área aqui de trabalho aqui tá quase pronta, né? Só falta entregar o aço aqui, mas eu não tenho aço. Acho que eu mandei, é, o Staffa já tá pegando o aço ali para nós ali. E aí eu vou aumentar essa área da prisão Que o Lucas está fazendo Vem terminar aqui, Lucas, por favor Priorizar Priorizar Essas duas portas, essas duas aqui E aí eu vou remover Essa área aqui, ó Ordens Construir Tirar tudo isso aqui, ó E aí fazer várias camas agora Isso aqui vai ser minha prisão daqui para frente é, construção. Eu já tenho mobília complexa? Não, né? Eu não fiz a pesquisa, é verdade. As pesquisas estão rolando ali embaixo ainda. É... Essa aqui, ó. Então é. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13. E o Lucas vai ter trabalho aqui. a gente poder aceitar essa missão. Tem 7 dias né, para poder aceitar essa missão. Acho que um banheiro é o suficiente. Deixa eu isso aqui, aqui. Um banheiro deve ser o suficiente. Um lavatório também deve ser o suficiente. Aqui é para trazer comida. É, refeições, prioridade crítica. Assim que alguém puder, levar comida para lá. Mas por enquanto não tá precisando. E aí, depois que eles construírem tudo isso aqui, eu vou ajeitando. Né? Deixa eu colocar o piso ladrilho de mármore certo vamos dar uma aceleradinha no, no dois aqui perfeito é, a parte da cozinha eu vou deixar para fazer provavelmente no próximo episódio se tudo der certo né provavelmente no próximo episódio tinha sangue no meio da Ah, caramba uma portinha aqui mano tá exposto aqui aí Lucas, como é que você tá? Tá bem. Prioriza esse trabalho aqui, por favor, porque senão vai dar ruim, mano. Eita, risco de colapso grave. O Samuca. Samuka tem. Tem certeza que era pra você estar aí, Samuka? Hum. Estranho. Samuka pode vir pra essa cama aqui, ó. Pronto, agora você tem um lugarzinho ali com todo mundo ali, mano. Não precisa se sentir excluído. Aí, lava a mão. Beleza? Ok, vamos deixar eles fazerem esse trabalho aqui. Acelera. Aí, galera, só pra vocês verem como realmente tem vezes que as coisas não acontecem. Ó, terminou a pesquisa. Eu tô um tempão aqui deixando eles construírem tudo que eu mandei eles fazerem. Mas até o momento não aconteceu simplesmente evento nenhum. Tem hora que o jogo é assim. Eu vi gente reclamando aí que, ah, passou muito tempo entre. O episódio tal e o episódio tal, galera. Tem vezes que não acontece nada. Eu terminei a pesquisa do morteiro, ó, foi 4 mil praticamente de pesquisa feita, sem nem, sem nada, sem, sem ninguém atrapalhar nada. Foi bem tranquilo. O é, que, que eu preciso pesquisar aqui agora? Eu acho que essa parte aqui de importante, importante mesmo, talvez para o Lucas seria as armaduras de placa. Mas por enquanto ele tá, ele tá segurando bem. Por enquanto ele tá segurando bem o Lucas. É, se eu for para mim eletrônica, eu libero uma parte do jogo que, sei que começa a ficar mais interessante para mim. Mas eu queria fazer um pouquinho também das, das outras pesquisas, né? Tem pesquisa genética. Eu acho que eu vou ir para essa aqui. A gente precisa ver as outras coisas também. Mas também, se eu não der para ver nessa série aqui, a gente faz em outra, tá? Não tem que de cabeça, não. Essa aqui é mais pela dificuldade mesmo do que pela. Mas a gente repete esses mods aqui em outra série não? Se não der para ver aqui Eu vou ir nesse aqui, ó Eu vou ir na engenharia genética, vamos ver Quero ver o que vai dar isso aqui, vamos lá Deixa eu dar um playzinho aqui Por que, que eu vou dar o play aqui na moralzinha? Porque eu quero começar a mudar a minha aqui, o box aqui Porque Pode ser que Dá ruim o próximo ataque aí, né? Então seria interessante eu já começar isso de materiais, de componente hum. Tá, eu não tenho componentes Seria uma boa ideia, talvez, fazer uma caravana e buscar alguns componentes. Eu não vi muito componente nesse mapa, para falar a verdade, né? O maquinário compactado. Vivi vi, vi, aço. Aço eu tô vendo bastante, mas o maquinário visível mesmo. Ah, aqui, ó. Aqui. Vamos buscar isso aqui. Minera, minera. O Staffordshire é nosso minerador aí, oficial. Vai lá buscar, Staffordshire. seu é o cara. Você é o cara que vai buscar esses componentes aí. Tem que minerar aqui também. E aí depois que você minerar aqui, você minera aqui. E aí depois você minera aqui. E aí depois você minera aqui e, você minera aqui e fica alternando. Toma cuidado só para ele não, não pirar, né? Minera aqui. Moralzinha. Não tô até pressa não. Pera aqui. Depois aqui, depois aqui. Vai na manha. Eu já vou até colocar ele para minerar. Deixa eu ver como é que ele tá aqui de sanidade. É pior que ele é o pior aqui que tá, né? Ele precisa de ir lá comer. Bom, vou liberar você depois de sair, beleza? Depois que você terminar essas, essas missões aí que eu dei para você, pode. Eu preciso dos componentes só para fazer o restante das coisas aqui, né? Eu preciso terminar meus, as minhas torretas. ó, tem a torretinha dupla aqui que ela já tá no esquema e também preciso alterar, né? Essa que o box aqui. Essa aqui, o box, ela não vai ficar nessa configuração. Eu pretendo é, deixar os caras saindo provavelmente por aqui, ó. Ou por aqui, tanto faz. Né? E fazer aqui aquele bom e velho triângulo aqui, né? A entrada por aqui e dois pontos de ataque, né? Então, tipo, tudo focado aqui nessa, nessa pequena entrada aqui. Pra mim parece interessante. Ó, tá vendo? A gente, o maquinário compactado só tinha isso aqui mesmo aqui, nesse pedaço, ó. Só sobrou esses aí, dois, quatro, seis. Então, para eu fazer isso aqui, o problema é que vai desabar. Né? Esse é o maior problema aqui. O problema é que vai desabar. vai aguentar o peso aqui da montanha. Para eu fazer isso aqui, eu posso talvez afunilar. O problema do funil é que eu tenho que ficar reparando depois as paredes, né? Esse é o maior problema do funil. Eu não quero ficar reparando parede, não. Mas isso aqui, ele aguenta mais ou menos... É, ele aguenta um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ele só aguenta até aqui, ó, a parede. E se eu colocar mais paredes pro lado de cá, aí os caras vão usar como cobertura, né? A não ser que eu feche essa parte aqui, ó. Se eu fechar essa parte, que nem aqui, aqui é montanha. Então, a partir daqui, contando para lá, na verdade, é, esse 6 daqui para cima fica garantido. Né? Então, é 1, 2, 3, aí 4, 5, 6. Daqui para cima não desmorona. né? Da daqui para baixo, quer dizer, daqui para baixo não tem como desmoronar. Então, eu posso até minerar essas partes aqui, que não vai ter problema. Eu posso arrancar tudo isso aqui que não vai cair. Certo? Então eu não preciso de fato deixar tudo aqui, não. Eu posso manter só um lugar pequeno aqui. Eu só preciso que segure daqui para cá, né? Porque se eu deixar um montinho de terra aqui no chão aqui, vai dar ruim. Né? Os caras vão usar como cobertura. Volta aqui, já que você veio aqui. Agora você termina. Agora você termina. Prioriza. Beleza. Lucas já tá alimentado, já vem aqui. Prioriza tudo também, ó. Ah, eu deixei eles sem acesso aqui nessa área. Espera aí que eu vou mudar aqui seu se acesso, aqui o acesso de vocês. Se as é, Sem restrições. Só o samuca pode entrar ali. Eu tinha mudado essa área aqui, né? Eu ia deixar os caras. para os bichos comer aqui, mas eu mudei de ideia. Por isso que eles não estavam vindo aqui desconstruir, pô. Então, daqui para cima tá safe né daqui para baixo quer ser um dois três quatro cinco seis aqui tá safe essa área aqui ó. essa área tá safe e está Fuxer. só porque você que é o cara que do... resolve meus problemas aí né mineração agora falta aço tem mais aço ali em cima vamos pegar mais um pouquinho de aço aqui tem bastante ó minerar Show. Oh. certo e eu tenho que minerar Aonde eu tenho que minerar aqui? Eu tenho que deixar pelo menos um bloco aqui. Daqui para lá, né? Então é um, né? contando isso aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se eu contar de cima para baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fica esse espaço vazio aqui, ó. Esse espaço vai ficar vazio. Então eu posso tirar. Aí tá o perigo. Vou deixar só essa, essa biluguinha aqui. Só por enquanto, só para eu poder fazer uma medição aqui, que eu preciso deixar pelo menos dois blocos ali, né? Olha o perigo. 2, 4, 6. Beleza, aqui vai segurar, mas aqui não. Aqui não. Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo? Tá faltando, ó. É melhor eu aumentar essa parte da entrada, né, pro, pra, pra que o box ficar mais eficiente, do que talvez eu deixar eles entrarem por trás aqui, ó. pela pela parte de trás aqui. É isso aqui não vai dar certo. Isso aqui não vai dar certo. Tô, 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 tá ruim. Meia que o box aqui não tá legal. Tá mal organizada aqui a coisa. A distância aqui acho que tá bom. Né? Era aqui. Bom, que já foi caindo já os granitos ali no chão, eles já vão trabalhando. Beleza, eu vou tirar mais essa parte aqui e a gente vai se acertando. É que se eu tirar muito aqui, alguém pode acabar se escondendo aqui nesse cantinho aqui, né? Ai, mano, que ódio que eu tenho disso. É só só deixar essa aqui o box pequeno mesmo e puxar uma parede aqui, né? Deixar nessa distância mesmo que tá aqui, ó, e puxar uma parede aqui. E eu coloco os caras nesse canto aqui pra atirar. Não a dúvida lascada dessa que o aqui, viu? eu Estou achando que vai tirar ela daqui. Porque essa leve impressão. Mas por enquanto tá, tá, resolve meu problema. Do jeito que está aqui resolve meu problema. Tá, a focheta está se escondendo e eu quero que eu quero começar a fazer minhas partes aqui de a mesa de usinagem. Vou colocar algumas tarefas aqui, ó. Eu quero que sempre destrua mecanóides. Fazer sempre. Apesar de ter vindo, acho que, dois ou três ataques de mecanóide até agora. Mas também quando começa, não para mais, né? É, fabricar projeto explosão não. Eu já posso fazer o porteiro, né? Falar nisso. O que mais aqui que eu posso fazer? A granadinha já ia ajudar, hein? Fazer umas quatro granadas já me adianta um bom lado. Eu quero também fabricar o quê? Por enquanto, nessa mesa de fabricação aqui, só isso. Agora, nessa daqui, eu vou adicionar aqui uma tarefa que é... Cadê? Não é aqui? Eu queria desmontar os equipamentos, achei que era nessa aqui. Fabricar capacete. Tem alguém sem capacete? Tem um monte de sem capacete. <laughs> Tem que tomar cuidado com o tiro do mecanóide quando está sem capacete. Hum, que estranho. Elas estão tomando bônus dessas duas aqui, né? E essas daqui não tá dando bônus nenhum. Nem essa, nem essa. Aqui eu tenho que pôr para fabricar é, bloco de granito e bloco de mármore. Deixa eu ir direto nos detalhes, que é melhor. Eu quero que faça até ter 210. Tá? E aqui o de mármore é a mesma coisa. Faça até ter 210. É, largar no chão. Eu sempre esqueço de largar no chão. Beleza. Que aí ele já vai pegar outro bloco e já faz nova tarefa. Essa mesa aqui é a mesa de taxidermia que eu não coloquei ainda no jogo, né? que é do mod. Infelizmente eu tenho que escolher uma por uma. Né? Eu achava que tipo podia fazer taxidermia direto, né? tipo o, o do corpo lá, né? De, de cremar corpo. Eu achei que poderia, mas não. Tem que escolher uma por uma. Aí depois eu vejo isso aqui. Isso aqui eu não tenho pressa não, tá tranquilo. Agora aqui, eu quero adicionar a tarefinha aqui de fazer talvez a gabardina. A gabardina acho que ela vai me ajudar bastante. Vou colocar aqui. Os detalhes eu quero que largue no chão. Eu quero fazer até quanto aos pontos de durabilidade for de 51% a 100%. Eu quero fazer uma, deixar uma sempre disponível. não fazer, Deixar duas disponíveis. Não contar os equipados. Olhar para todo lado. E quando não tiver essas características. Talvez. Pelo menos normal, né? Pelo menos normal. E Largar no chão. E quem vai fabricar tem que ter pelo menos 10 de fabricação. Pode usar pano por enquanto. Depois a gente faz de fio do diabo. Muito bom. Beleza, estão configuradas essa mesa do escultor. Por enquanto eu não vou fazer nenhuma escultura ainda, mas aqui a gente já começa já a dar um norte já para nossa base, né? Dar aquela acelerada aqui, ver se vem algum evento. Aí, tá vendo? Eu e minha boca grande. Ó, fica falando nos mecanoides. Os mecanoides apareceram, né? Não fala do diabo que o diabo aparece. Aí, ó. E agora, como é que eu vou lidar com uma invasão de mecanoides? Eu nem sei onde eles vão pousar ainda, para falar a verdade. Tava quase já aceitando a missão já dos prisioneiros, ó, porque as camas estão prontas, ó, tava quase aceitando, vamos ver aqui na moralzinha onde é que esses caras vão cair, nossa senhora, caiu algum dentro da base? Deixa eu ver, dentro da base caiu sim, ó, aqui ó, do lado da Jana, já que não dá nem pra saber o que, que é ainda. Mais algum dentro da base? Não, né? Não, acho que é só isso mesmo perto da Jana aí. Vem pra cá, Jana. Espero que não seja. Puts, pior que se for ceifador era... é melhor. É ceifador. Fabrício, fica aí menino, onde você tá. Aí não. Aí. Agora vem. Se ainda tá bem. Se ele chegar perto, eu podia arrancar um membro fácil. Caiu algum dentro da base, não, né? Tá cá, eu ainda nem terminei minhas defesas ainda. Estão vindo. Olha como eles vêm. Tá cá, Lucas. O Lucas bater de frente com. Ce... Não, não é só ceifador. Putz! Tá, peraí. Ai meu Deus, e agora? O que eu vou fazer? Eu tenho que mandar os animais pra defesa. Porta, se morrer, morreu, mano. Desia aí, vou a drago. Dead is dead. Animais vocês dois. E o do Asno fica, fica, fica livre, o Asno fica livre dessa. Que eu vou ter que fazer aqui agora. Tem os animais. Ah, não, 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 não. Quase. Quase deu muito ruim ali. Aí, beleza. Eu acho que eu consigo segurar essa parada. Putz, eu preciso da. Nossa, o rinoceronte. Eu não vi o um rinoceronte. Eu tô com medo de mandar o Lucas para lá. Ele perdeu um braço. Caramba, não deu tempo de terminar, hein, mano? Faltou cinco componentes aqui, dez combustível. Mano, é só ceifador. Você tá maluco? Eu acho que eu vou ter que tirar o Lucas daqui. Vai dar ruim se eu deixar ele aqui, mano. Nessa aí você pula, Lucas. Na próxima você vai. Ai, meu Deus do céu. Quantos ceifadores ainda tem? Até que não são tantos, né? Eu não preciso esconder os caras porque são ceifadores. Então, tipo, não precisa ter cobertura. Quem disse que os caras acertam o ceifador, né? Faltando oh, as minhas granadinhas de... Não quero pôr o Lucas lá, não, mano. Ah, aqui tá errado, tá vendo? Eu, tranquei, eu não tranquei essa porta? Puts, mano, pulei uma porta. Segura o reggae aí, Lucas. Segura. Pô, perdeu alguma coisa nessa ceifada? Tefador lâmina. Olha, o braço direito quase foi, hein? Forte do filhote, beleza. Todo mundo mira nesse aqui. Pasa. Próximo que deu bom, hein? Ufa! Liberado. É, libera os bichos. Sem restrição, sem restrição. Até que o rinoceronte e o tia... Tianto... Quem segurou mais mesmo foi os múfalo. O múfalo... Foi bem tranquilo. O ratabum foi pro saco, né? O problema é dele. Ninguém mandou entrar ali. Eu não tinha permitido. Ele foi porque ele quis. Ok, ok. Deu bom, mano. Deu bom. Deu bom. Deu pra segurar. Putz, é assim. Não é bom quando vem muito. Mas é melhor vir tudo isso de ceifador do que vir umas quatro centopeia. É a minha opinião. Olha o Tiranos ali, ó. Brabíssimo carregando o Mufalo. Ele já tá com esse treinamento todo. Pior que tá. Ó. Salvamento, ó. resgate. O Asno já tá lá dormindo como se nada tivesse acontecido. Tudo apagado, eu preciso limpar essa área aqui. ó. Libera o ceifador. Diana, depois que você tratar o Múfalo, você faz favor de. Eu não tenho local para levar esse ceifador. Queria trazer para cá. Ó, corpo de mecanoide. Vou fazer uma área aqui. Vejo. Aqui por enquanto. Essa área aqui eu quero que traga para cá. É... Proibir tudo. Mecanoides. Aí beleza. É mais pertinho aqui de onde eu vou fritar os mecanoides. E aí agora que a Jana finaliza isso aí, ela pode priorizar transportando o ceifador para fechar essa porta. Não tem problema morrer os bichos, tá? Eles estão aí pra isso. Não tem problema nenhum. Aqui tá sem teto, né? Eu espero. Fiz teto só na lateral, no meio não coloquei. Morre tudo aí, mano. Pode morrer. Beleza, fechou a porta. Agora vamos liberar as portas de novo. Caramba, não sei porque que eu não fechei essa porta. Eu apertei nela, não sei o que aconteceu. Que eu apertei o F e, e, e travou a porta. Ok, né? A gente aceita. Fazer o quê? Caramba! Eu achei que ia dar ruim, viu? Por um momento, por um breve momento, eu achei que ia dar muito ruim. É, vira carne, mano. O falou aqui vira carne, não tem essa não. Tá, Vou até colocar na, na mesa de taxidermia aqui já pra fazer umas cabeças de. O rinoceronte morreu. Eu não esperava que o rinoceronte morresse, não. Ele tava vivo ali, ele tava. Já vagando triste. Fazer sempre. Cabeça de Caribuco, Gardir, gazela, urso, pantera, rinoceronte. Daí é, aos poucos eu vou colocando essas cabeças aí para ser feita. Lucas, deu sorte, hein? Deu sorte o Lucas, ele tá zoadaço, mas por enquanto ele tá de boa. Eu coloquei para pesquisar a parte da engenharia genética que eu quero entrar nessa parte para ver se eu vou ter obter alguma algum resultado, né, nisso aí. Para ver se eu consigo alguma vantagem, né? Senão não adianta nada o mod aí para nada. Tá construindo aí, meu filho. Vai pegar os caras. O Lucas vai ter um colapso. Ele deveria estar tá almoçando já, né? comer Lucas, chega, essa bancada aqui eu vou remover ela, não preciso mais, bancada à mão, sai fora, essa aqui eu já mandei trocar de lugar já, já alguém vai levar ela para lá, tô de bola, vai robozinho, foi um ataque que eu não, eu não diria que foi um ataque ruim não, deixa eu ver aqui, não, não é aqui não ah, não, é ali sim. As mensagens eu quero ver quanto falta para eu poder aceitar essa missão, para pegar o, neo, o Neuro... Neurolink 1.1. Acho que eu vou aceitar agora, vou aproveitar que tá nesse intervalo de, de ataque. Parabéns, sem se prender aí, né? Deus, cara? Nossa, caíram aqui dentro, obrigado. Agora eu tenho que ir capturar né Capturar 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 São 13, mano. Eu nunca fiz uma missão dessa aqui. Capturar. O João captura também ele? É contra a violência? Olha aí, nem tanto, né, João. Nem tanto contra a violência. Capturar. Lucas não, que ele tá zoado. Capturar. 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 São os 13, né? Um parou aqui no meio do caminho. Fabrício. Eu mesmo. Captura esse aqui que alguém te largou aqui, mano. Tem mais algum? Não, são 13, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Beleza. Ok, agora eu preciso cuidar desses caras por sete dias. Né? Eu aproveitei que provavelmente a caçando vai dar uma segurada agora que ela mandou um ataque aí que me atrapalhou bastante. Né? Como não morreu ninguém, então pode ser que ela mande outro ataque na sequência. Né? Se morre algum colono seu, é... dá uma maneirada. Né? O contador da história aí, ele dá uma maneirada. Né? Mas no caso, como não morreu ninguém, morreu meus bichos. Né? Eu não sei se conta os bichos, mas acho que não, acho que é só colono que conta. Aproveitar e finalizar esse episódio por aqui com uma aurora. A gente se vê no... Pra ajudar o Lucas nessa aurora, né? O Lucas deve estar com dor. Atividade moderada de dor. E o mascote morreu. Caramba, o Willoughby era dele. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.